Já teve gente, a pessoa escreveu um comentário, a outra, fulaninho, foi lá e falou assim: nossa, como você é bonita. Aí fulaninha foi lá, falou assim: ai, também gostei de você, ó minha rede social aqui. Aí depois eu fiquei sabendo que, ó, os dois, ó. Bênçãos, alma querida, alma bendita, signo de Câncer. Finalmente você chegamos ao nosso signo, meu signo ascendente, signo do meu pai. Olha o baralho cigano Lenormand aqui na mão para mim, eu vou saber da nossa vida agora, nossa vida no ano de 2023. Que Deus nos abençoe, que seja um ano maravilhoso para todos nós, um ano em que as bênçãos acontecem, um ano que os nossos sonhos se realizam. Amém? Glória a Deus, aleluia. Então já vamos entoar uma energia positiva. Deixa eu embaralhar aqui. Glória a Deus, aleluia. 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 Glória a Deus, glória a Deus. Pronto. Cortando o baralho. E pronto. Ó, quero te dar um lembrete, hein? O seu like é importante, Câncer. Vamos aí sair do último lugar em 2023. Arrebenta-se. Metade das pessoas que assistem o signo de Câncer descem like. O signo de Câncer estar em primeiro lugar. Como eu sempre falo, os signos que mais dão like são os signos que recebem as previsões com mais rapidez, ok? Então vamos lá. Ó, vou passar a sua frase, hein? Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Escreva assim, ó. Glória a Deus, aleluia. Escreva assim, ó. Vivo em Deus. Amém? Vivo em Deus, que você viva em Deus, que você viva na energia da bênção, da glória, do milagre na tua vida. Glória a Deus, aleluia. Então escreva aí nos comentários, vamos levantar esta energia positiva para a sua vida. Amém? Vamos às previsões. Aqui, para quem tem interesse em assuntos de estudos, já começa saindo estudo, tá? Ó, carta do Sol. O Sol, ele é clareza, ele é discernimento, ele é realização, ele é esclarecimento dos conteúdos, dos assuntos, a cabeça mais aberta, você se sentindo uma pessoa mais capaz com respeito aos conteúdos, às situações ligadas às questões estudantis. Se você é uma pessoa que se relaciona amorosamente, diz que a pessoa amada terá um papel importante nos seus estudos. Ela pode, de alguma forma, te ajudar, seja te ensinar algo ou seja facilitar algo na tua vida para que você consiga fluir melhor nos estudos. Por exemplo, ah, meu esposo cuida mais dos filhos, aí eu tenho mais tempo para estudar. Estou citando um exemplo para você, tá? Isso se você tem relacionamento amoroso. Quero te dizer uma coisa: eu vou separar o ano, eu vou dividir o ano entre começo, meio e fim. Cada período vai ter 4 meses, ok? Então, começo do ano, de janeiro até abril, meio do ano, de maio até agosto, final do ano, de setembro até dezembro. Então, períodos, 3 períodos de 4 meses cada. Aqui, quando eu falo, eu estou falando do começo do ano. Então, tudo que eu falei até agora é começo do ano. Então, é uma energia, é a principal energia que vai se desenvolver no decorrer de janeiro até abril, tá? Então, só citando isso para você, mas enfim, se você tem interesse em isso, nossa, Jesus coração, se você quer voltar com ex, viu? Mas mesmo quem não queira, vai ter um ex aí que, ó, não te tira da cabeça, a carta do coração. Um ex vai querer voltar para sua vida. Essa energia que traz muito no começo do ano, tá?
essa energia de ex, ela bate muito mais com quem tem interesse em ex, mas eu tô sentindo aqui que tem pessoas, mesmo que não, que certas pessoas deste signo não tenham interesse em ex, uma parcela vai ter essa abertura. Agora, se você já tem esse interesse, olha, nossa, começo do ano é o principal período para você até agora. Melhor, não tem carta melhor do que o coração para falar de amor. É a melhor carta para falar de amor, ok? Vejo você superando, vejo você em processo de cura interior. Sabe, você resolvendo questões psicológicas, emocionais, muito ligadas, questões muito ligadas à área do amor, viu? Sua leitura já começou saindo muito sobre amor. Diz assim que você guarda um pouco de dissabor por acreditar que a vida não trouxe para você as surpresas que você queria, as surpresas do amor. Mas diz que você já está curando logo no começo do ano, isso no teu coração, ok? Enfim. Vamos lá. Momento bom para lidar com amizades, tá? Aqui, ó, você só tem que tomar um pouco de cuidado, porque aqui sai a carta do urso, e em certos casos, o urso simboliza pessoas com, entre as amizades com um pouco de ego mais inflado. Então, pode ter comportamento, como é que eu posso dizer? Mais inflado, resumindo para você. Mas você vai conseguir lidar com isso se você tiver um pouco de paciência, tá? Mas aqui, no geral, no começo do ano, traz essa energia para você. Enfim, ó, no amor, ô, glória a Deus, hein? Ó, a carta da estrela. A estrela é a carta dos sonhos. Vejo você sonhando alto, vejo você no amor se preparando para a realização dos teus sonhos, sonhando mais alto e construindo aquilo que você quer com respeito aos seus sonhos. Então, ainda bem, vejo uma energia boa, independente se você se relaciona ou não, que traz uma energia interessante. Mas eu vou falar mais sobre amor daqui a pouco. Se você tem interesse em assunto judicial, carta do navio. O navio fala de demora. Navio fala de coisas que demoram para ter uma conclusão, sabe? O navio demora para chegar no objetivo dele. Então, aqui a causa judicial, pelo menos no começo do ano, que até agora eu só estou falando no começo do ano, simboliza aqui que ainda tem certa lentidão, tá? Você se sentirá uma pessoa um pouco desvalorizada no processo judicial. Ah, eu merecia mais do que isso. É aquela luta para você adquirir o que você merece. Aqui traz muito essa energia. Pouco de atenção com pessoas traiçoeiras, tá? Carta da Raposa no começo do ano. Um pouco de cuidado com quem você traz para perto de você. Porque aqui fala assim que uma pessoa se aproxima de você. Aqui, na grande maioria dos casos, é uma energia muito mais de homem. E essa pessoa não é bem intencionada, mas é uma pessoa que vai ter frequência na tua vida. Não é uma pessoa que você vê de vez em quando. Aqui é alguém que fica perto de você por algum motivo. Às vezes trabalha com você, às vezes é teu vizinho, mora perto de você, mas aqui dá a sensação que é uma pessoa que está em vários momentos no decorrer do começo do ano perto de você. Então presta atenção nesse sentido, tá? Você quer o novo, carta do cavaleiro. Você quer o novo, você quer ação. Lembrei daquela frase que as pessoas falam, né? Câmera, ação, quando vai gravar um vídeo, porque aqui é como se você quisesse velocidade, você quisesse mudança, rapidez dentro das coisas da tua vida, aqui como um todo, mas pega principalmente a vida amorosa. Aqui diz que você quer explorar novas coisas na tua vida. Na grande maioria dos casos tem a ver com amor. É como se você não se contentasse com o que você tem e há ânsia em você para viver coisas diferentes, coisas inusitadas, experiências fora do comum, coisas que você nunca fez, terá vontade de fazer. Traz aqui na energia, ó. Carta dos Pássaros. Carta dos Pássaros é uma boa carta, e aqui dentro do contexto ela vem falar de sexualidade, tá?
momento assim que você vai sentir maior química em termos de sexualidade aí. Mas enfim, tudo no começo do ano, hein? Mas depois eu vou encaixar os ponteiros quando eu for falar mais sobre amor. Vida profissional, carta da árvore, chances de crescimento, perspectiva de crescimento, capacidade de aproveitar, colher frutos, né? Porque aqui eu vejo o crescimento rápido, colheita de frutos de modo relativamente rápido. O que que eu quero dizer com relativamente rápido? É no decorrer do começo do ano, tá? Principalmente na segunda parte, no segundo bimestre, para te explicar melhor, do ano, ok? Mas enfim, ó, para assuntos profissionais, mas eu vou explicar mais daqui a pouco. Aqui traz uma energia para você, ó. Se você gosta de jogos, de loteria, bingo, rifa, jogar cartas na praça, dominó na praça, o que quer que seja, não traz uma energia muito interessante. Carta aqui do caixão. Até pode trazer ganhos inesperados, mas na grande maioria dos casos eu vejo que são ganhos inesperados com muita insistência. Então não digo para você que compense tanto, tá? Mas vamos lá. Atenção para você não ficar. Aqui me fala que você alimenta muito preocupações, você tem que tomar cuidado para você não ficar acelerando. Se bem que aqui dá a sensação que, assim, tem períodos do começo do ano que você acelera, vai acelerar muito a sua cabeça para pensar muito nas coisas da vida, principalmente pensar muito em vida financeira, que eu vou falar mais sobre vida financeira, mas eu vejo assim, períodos do começo do ano que a tua cabeça fica muito agitada de tanto você pensar em dinheiro, em coisas ligadas ao dinheiro. Às vezes não é exatamente o dinheiro, mas é algo que tem ligação com o dinheiro. Por exemplo, quero comprar um carro. E o meu sonho é comprar um carro, vamos supor. Não é o meu sonho, só estou explicando. Aí o dinheiro, você não está pensando diretamente no dinheiro, mas você está pensando indiretamente, porque você quer o carro, para ter o carro tem que ter o dinheiro. Entendeu? Então, é essa ânsia, até um pouco cuidado com a ansiedade. Pessoas que pensam demais no decorrer do ano vão pensar demais em dinheiro, você vai pensar demais em dinheiro. Enfim, mas eu vou explicar isso daqui a pouco quando eu for falar mais sobre dinheiro, tá? Para o vídeo não ficar muito grande. Vamos aqui a mais previsões para você. Deixa eu te dizer. Quero falar sobre saúde, que saúde é muito importante. Saúde, energia boa, tá? Aqui pede atenção para você saber trazer para perto de você pessoas que queiram o teu bem, que possam cuidar de você, porque eu vejo gente no começo do ano que vai ter que, de alguma forma, te auxiliar em termos de saúde. Tá? Eu não digo que seja alguma coisa grave, depende muito se você já tem algo e dos seus outros signos. Mas, por exemplo, eu sempre limpo minha casa, mas ultimamente está dando dores nas pernas, então eu não estou mais limpando. Quem limpa é minha filha, quem limpa é meu esposo. Então, não necessariamente alguma coisa muito pesada a nível de saúde. A maioria aqui não é, a menos que os seus outros signos estejam essa vibração muito intensa na saúde, ou que você já tem alguma condição crônica, alguma situação que te limita, tá? Mas do contrário, não. Meio do ano para a questão de saúde. Energia boa, energia boa. Vejo você com muita disposição, com muita energia, tá? Aqui só diz para você prestar um pouco de atenção com a sua circulação. Circulação sanguínea e batimentos cardíacos. Mas aqui, assim, também não vejo na grande maioria dos casos nada de grave. É como se fosse assim: eu preciso me exercitar um pouco mais para circular mais o sangue no organismo. Ou eu preciso fazer alguma outra coisa, respirar melhor para o meu coração bater de modo mais rítmico. Vamos supor. Então, eu não vejo na grande maioria dos casos grandes alterações, mas aqui já fico alerta para você. E lógico, sempre se você sentir algum desconforto, alguma situação, eu não sou médico, entendeu? Eu sou aqui um intuitivo, um cartomante,
clarividente. Então, aqui eu passo a minha, e astrólogo, e aqui eu passo a minha sensibilidade para você, tá? Mas aí você veja com os especialistas. Ao final do ano, por algum motivo, eu te vejo indo ao hospital. Mas aqui são coisas bem passageiras e que diz assim que é só você ter alguma, vamos dizer assim, você ser uma pessoa de atitude, viu que está precisando, vá, não fique esperando. Mas aqui a grande maioria das pessoas que vão ao hospital no final do ano, aqui dá muito a entender como se fosse uma coisa de rotina, ou vai tomar alguma vacina, ou alguma coisa do dia a dia. A grande maioria está mais nessa energia. Mas preciso te dizer, se você tiver outros signos que estão muito ruins de saúde, aqui vai puxar muito para o lado ruim. Aí pode ser, por exemplo, no final do ano, que a saída ao hospital seja por conta de alguma questão mais intensa na saúde. Mas aí você tem que ver os seus outros signos, cruzar, ver as energias mais fortes aí na tua vida, ok? Mas enfim, é o que eu tenho a falar para você sobre saúde, sobre família, que eu quero falar um pouco sobre família. Mas antes eu só vou falar de causa judicial. Começo do ano tá difícil, já falei para você. Meio do ano, diz que com muita insistência você consegue avanços nesse processo. Muitos vão ganhar o processo no meio do ano, não todos. Mas no final do ano tem uma energia bombástica, mas bombástica mesmo para ganhar processo. Olha, só não ganha processo se você tiver muito errado nesse processo, viu? Só não ganha porque no final do ano tem uma energia muito boa para ganhar processo. Muito boa. Ok? Só não ganha realmente se você realmente não tiver assim. Vamos dizer assim, com boas intenções ou de modo correto na causa judicial. E mesmo assim, tem pessoas aqui que, mesmo estando em situações, vamos dizer assim, de querer às vezes passar a perna em alguém, mesmo se for o teu caso, que eu não acredito que seja o caso da maioria, mas preciso falar para essas exceções, mesmo se for o teu caso, muitos aqui vão ter chance de ganhar, porque aqui a coisa tem que estar muito ruim mesmo, muito da pá virada, tem que acontecer tudo e mais um pouco para realmente não dar certo, porque para o final do ano, as cartas são maravilhosas para você, tá? Mas enfim. Ó, vida familiar. Vida familiar, não estranhe se você sentir. Aqui fala muito para você tomar um pouquinho de cuidado, porque tem fala de cochichos pelas suas costas de família, tá? Você, muito provavelmente, você vai observar na família pessoas que têm atitudes estranhas com você e que você não saberá bem o porquê. Por quê? Porque tem cochicho aí pelas suas costas, tá? Então, se você estranhar o comportamento de alguém, sentir situações diferentes com alguém, pode ter certeza, é por conta de fuxico. Fuxico que está acontecendo, mas aqui dá a entender que você não vai descobrir esse fuxico. Então, você pode perceber pessoas na família que terão um comportamento estranho com você. Mas muitos aqui não vão nem descobrir a causa, mas aqui fala que tem a ver com fuxicos que são feitos pelas suas costas, tá? Então presta atenção nesse sentido. Ó, no meio do ano tem uma energia muito boa. Inclusive, se você se relaciona amorosamente, diz assim que uma pessoa da família pode ajudar a incentivar a pessoa amada a se aproximar cada vez mais de você. Você só tem que ter sabedoria. Você só tem que ter sabedoria. E assim, não dificultar, né? Faça a sua parte. Não precisa ser uma pessoa muito dada, mas também não dificulte, porque assim você vai sentir essa melhora na vida amorosa. Porque aqui dá a sensação que uma pessoa da família se esforça para fazer com que a pessoa amada se entenda com você, mas mesmo essa pessoa da família fazendo isso, tem uma energia muito aqui que você tem que ter uma energia mais leve, mais branda,
Tem que ser uma pessoa de coração aberto. Se você fechar tudo, essa pessoa mesmo, uma terceira pessoa querendo interferir, não vai ser o suficiente aí para melhorar as coisas entre vocês, tá? Independente de se as coisas já estarão ou não boas, porque eu ainda não entrei para ver especificamente a área do amor. Mas independente de se estão, se estarão ou se não estarão, porque aqui eu estou falando no meio do ano. Então você tem que ver como que vai ser. Como eu estou falando de uma data muito longínqua, então pode ser, em certos casos, que nem faça sentido para você agora. É normal isso, porque está muito distante. Mas essa energia vai ficar muito, muito clara quando chegar mais ali na data em questão. Ao final do ano, atenção. Atenção, cuidado, não fica pedindo, ó, presta atenção. É para isso que é a previsão anual. A previsão anual é principalmente para te dar vários alertas para você saber o que que você pode e o que você não pode fazer neste ano e quais as melhores datas. Ó, presta atenção. Aqui fala assim de gente da família que vai te deixar na mão. Gente da família, que vai, vamos dizer assim, prejudicar os teus planos. Então, no final do ano. Então, por que que eu falo isso? Não é para você ficar irritada, irritado, triste, não é nada disso. É só para você se planejar. E qual que é o grande conselho que eu tenho para você? Evite combinar muitas coisas com família para o final do ano. Evite. Porque se você ficar combinando coisas, tem gente da família que vai te deixar na mão no final do ano. E aí você vai ficar uma pessoa irritada. Mas alguns aqui vão até querer brigar e discutir. Porque aqui fala assim de gente da família que atrapalha os seus planos, né? Então não faça planos muito dependentes de pessoas de família. Pessoas da família. É, coloque os seus planos mais nas suas costas. Você fazer com independência, porque se você depender de gente da família, como aqui traz essa energia, pode ser que seja nesse assunto que ocorra essa questão de você sentir como se a pessoa te deixou na mão ou a pessoa faz coisas que atrapalham o teu futuro. Aqui fala muito isso. Então, não deixe o teu futuro nas mãos de pessoas da família, senão você vai ter essa decepção no final do ano, tá? Que já pede esse alerta para você. Vou falar de filho. Filho maravilhoso, sabe? A única reclamação que você pode ter é que no começo do ano, seu filho, a tendência é que ele seja muito pegajoso, queira muito mais a sua atenção, que ele está muito mais presente, independente se é grande ou se é pequeno. Se é grande, é aquele filho que às vezes vai ligar mais, vai visitar mais ou vai pedir mais coisas para você, de certa forma vai dar mais atenção para você. Se é filho criança, pode ser que faça birra, chore, querendo mais colo, querendo mais atenção e coisas assim. Então aí você tem que contextualizar de acordo com a sua situação, tá? Mas traz essa energia. No meio do ano, atenção, tá? Fala assim de filho com problemas. Um pouco psicológicos, dificuldade de concentração. Se você tem filho pequeno ou filho que estuda, o rendimento dele tende a diminuir no meio do ano por dificuldade de conseguir se concentrar, que fala de facilidade de perder o foco, tá? Às vezes, eu peço uma coisa para o meu filho esquece, ou quando eu vejo ele se distrai, ele nem percebeu que ele não fez o que eu pedi, vamos supor, mas traz essa energia. No final do ano, atenção, porque seu filho no final do ano vai ter situações aí financeiras, tá? Terá situações financeiras, mas aqui a grande maioria é filho querendo curtir. Ah, eu quero fazer uma viagem especial, eu quero fazer uma festa com os amigos ou uma comemoração com os amigos. E às vezes esse filho vai perceber que ele não tem a condição que ele gostaria de ter, tá? E aí isso vai atormentar um pouquinho ele. É mais nesse sentido. A grande maioria, em alguns casos, pode ter a questão de às vezes esse filho ter alguma dívida, alguma situação que é mais apertada, mas a grande maioria dos casos não é referente a isso, tá? Não é, na grande maioria dos casos não tem essa situação. Enfim, falei de filhos.
Falei de filhos, que são assuntos importantes. Agora eu vou aos assuntos principais, começando por dinheiro. Vamos ver o que tem de dinheiro para você, Câncer. Ai, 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 é o que tem para nós, hein? Então vamos lá. Quero só te dar um lembrete: já pegou sua consulta gratuita? Pois é, pega a sua consulta gratuita. Link está aqui na descrição. Clique, é o primeiro link que aparece. Clicou, vai abrir uma página com todas as explicações para você ter certeza se você quer, não quer. Tem até o print lá de como é a consulta. E lá vai ter um botão para você clicar. Você vai clicar nesse botão, que é o botão que vai dar início ao passo a passo para se consultar. Funcionamos 24 horas por dia, ou seja, a gente não para. É sempre, ah, vai ter virada de ano. A gente vai trabalhar virada de ano. Então você vai para lá que a gente vai te atender, ok? E a consulta é gratuita. Agora eu vou ao dinheiro. Então, primeiro que diz que você estará uma pessoa mais preocupada com dinheiro, tá? Cuidado para você não ter excesso de ansiedade com dinheiro, porque aqui traz essa energia. Aqui traz essa energia, aqui traz inclusive também. Mas aqui dá a sensação que você gostaria de ter mais dinheiro para se divertir. A grande maioria das pessoas aqui não é necessidade de dinheiro para pagar alguma grande dívida, alguma coisa assim. A grande maioria é assim, ah, eu queria ter mais dinheiro para viajar mais, para curtir mais, para fazer mais coisas diferentes. A grande maioria é nesse sentido, tá? Mas vamos lá, logo no começo do ano, vida financeira para você. Não tem uma energia ruim para a tua vida financeira, tá? Só que o que que eu sinto aqui para você? Dá a sensação que você quer gastar mais, você quer fazer mais coisas. Então, dá a sensação que os seus sonhos são maiores que as suas possibilidades, tá? Então, aqui o grande conselho é aprenda a se contentar com aquilo que você pode, porque aqui, a grande maioria dos casos, eu volto a falar, eu repito, essa preocupação com dinheiro, na grande maioria dos casos, não tem a ver com grandes problemas de dinheiro, tem a ver com você tendo muitos sonhos. Ah, eu queria já ter o dinheiro que eu queria justamente para comprar aquela casa chique, aquele carro chique, aquela coisa chique, aquela coisa boa, porque aqui é mais uma certa vontade por luxo ou por coisas que te faz. Que te façam mais feliz, que te trazem mais felicidade, que te tragam mais felicidade, né? Então aqui traz essa energia, mais alegrias, né? Então traz essa energia para você. Isso no começo do ano, meio do ano. Um pouco de atenção. Aqui fala assim, ó. Então, se você estiver esperando o benefício financeiro de alguém, principalmente assim, gerente de banco, aí eu quero que o gerente de banco aumente mais o limite do meu crédito, porque isso tem a ver com dinheiro. Ah, aumente mais o meu cheque especial ou a quantidade de cheques que eu posso pegar, ou aumente alguma coisa, alguma facilidade para mim. Porque aqui dá a sensação que você quer conversar ou se entender com uma pessoa importante, tá? Dentro de assuntos financeiros, pode até ser gerente de loja, coisas assim, que você deseja uma vantagem, mas essa vantagem é difícil de você conquistar porque você tem que ficar negociando muito. Essa vantagem pode ser o quê? Alguma compra importante que você queira fazer e você fica negociando muito desconto e fica difícil, ou se você quer favores e benefícios bancários. Ah, eu sou dono de uma empresa, eu quero um, como é que fala? Um favorecimento a nível de imposto, uma isenção. Eu quero mudar de cidade ou de estado para ver se a minha empresa tem isenção de certos tributos. Então, estou fazendo um acordo com o governo ali da região. Estou citando exemplos para você. Mas aqui traz essa energia assim, que você tem dificuldade de obter benefícios financeiros de alguém. Você tem que ficar discutindo muito. Se você não tem nada nesse sentido, pode ser que às vezes seja alguém da família. Que você às vezes quer receber alguma ajuda, algum auxílio, só que é a base de ter que ficar argumentando muito, sabe, dando muitos motivos. Isso pode até se tornar cansativo para você. Ao final do ano não é a data mais interessante para questões financeiras, tá?
cuidado para não fazer dívidas, porque aqui fala muito de novas dívidas, novos gastos, gastos assim que vão limitar mais o seu orçamento, que você vai ter que deixar mais para depois de realizar certas conquistas, de ter certas conquistas que o dinheiro pode trazer. Mas enfim, resumindo para você, ó, a melhor data é o começo do ano, porém, mesmo sendo uma data boa o começo do ano, ainda é capaz de você virar para mim e falar que não é uma data boa, porque é o que eu sinto aqui na tua energia. Você quer muito mais do que o que você pode. Então não é que a tua vida tá ruim, mas é que você quer muito mais a nível financeiro, quer gastar muito mais, quer poder comprar muito mais. Então você só tem que ter isso em mente. O melhor período é o começo do ano, o final do ano tem que tomar muito cuidado, porque aqui fala de novos gastos que vão dificultar você de ter a liberdade financeira que você gostaria, tá? Muito mais do que o começo do ano, porque o começo do ano você tem dificuldade de ter a liberdade que você gostaria, mas é por excesso de sonhos, é por excesso de desejos, é por excesso de vontades, tá? É porque você quer uma vida muito boa. Né? Você quer desfrutar muito, seja comida, seja roupa, o que quer que seja que você queira gastar, com o qual você queira gastar. Mas enfim, mas traz essa energia financeira para você, tá? As dicas já estão dadas, então preste atenção. Agora, eu vou à vida profissional, você que quer trabalho. Então, Giato, quero trabalho. Tá favorável o trabalho para você? Está muito favorável. Pede aí, diz assim que você vai ter um olhar biônico para observar oportunidades, tá? Seja uma pessoa muito observadora logo no começo do ano. Lembrando que para trabalho, você que quer trabalho, lembrando que eu estou falando tanto para quem trabalha e quer trabalho, quanto para quem não trabalha e quer trabalho. Para todo mundo que quer trabalho. Enfim, tem uma energia boa, você vai descobrir alguma oportunidade, tá? É uma coisa do destino mesmo. Muito difícil alguém no começo do ano que não fique empregado. Porque aqui realmente vai surgir essa facilidade, você vai perceber e você vai ter capacidade de pegar um emprego. Só assim, se você realmente não colaborar, não aproveitar a oportunidade. Eu sempre falo, quando eu falo que está no destino, pensa na chuva, tá? É como se eu falo assim, ó, está chovendo, mas você decide, você vai sair de casa e se molhar ou você vai ficar dentro de casa e não vai aproveitar a chuva. Então aqui, ó, a oportunidade de emprego está aqui. Você vai ir e pegar ou você vai ficar parado e não vai pegar coisa nenhuma. Então, uma parte do destino é a nossa atitude. Então, aqui fala, tenha atitude, observe bastante, que você vai ver a oportunidade chegar. No meio do ano, tem mais oportunidade para trabalho por conta própria ou empresa de família, tá? Mesmo assim, ainda com algumas adversidades. Mesmo se você já trabalhe, no meio do ano, pode surgir uma proposta para você, caso você já trabalhe. Aí, às vezes, uma pessoa da família fala para você, ah, vamos fazer tal coisa. Vem comigo vender tal coisa, aí eu tenho um carrinho de lanche, vem vender junto comigo, a gente ganha dinheiro juntos. Então, assim, tem alguma coisa nesse sentido mesmo para quem não quer novo trabalho no meio do ano, haverá alguma oportunidade aí de fazer algo extra. Só que é algo extra que vem com empecilhos, algo a resolver. Então, ai, meu, vamos supor, meu tio me convida para vender lanches junto com ele. Mas aí eu tenho que resolver antes, eu tenho que comprar uma roupa especial para vender lanche, ou eu tenho que fazer alguma coisa especial, enfim, fica alguma coisa pendente que aí vai de você se preparar para aquilo ou não, tá? Ó, no final do ano já pede atenção, não é a melhor das épocas para trabalho. Muitos aqui, ó, eu tenho que te explicar uma coisa, aqui eu pego a energia principal. Então, a energia principal não significa que se eu falo que o começo do ano vai ser de um jeito, o começo do ano inteiro vai ser daquele jeito. Significa que que a energia que eu falei é o principal acontecimento, a energia mais forte para se desenvolver.
Mas é importante que você confira as previsões mês a mês, as previsões mensais, porque cada mês é único e tem particularidades. Aqui não tem como eu dividir o ano em 12 meses, senão eu ficaria aqui um grande tempo, coisa assim de 4, 5 horas para falar tudo o que eu vejo para você, tá? Então aqui é um resumo. Mas, de modo geral, o final do ano não é uma data muito importante para a conquista de emprego, pelo contrário. Muitos aqui vão ficar sabendo, ah, estão demitindo, é o inverso, ao invés de você ficar sabendo, ah, tem vaga, você fica mais sabendo, ah, estão demitindo, estão dispensando, iam contratar, não vão contratar mais. Então eu vejo muito essa energia para o final do ano. Então aqui pede para você ter calma, sabedoria e paciência, aproveita principalmente a energia do começo do ano e do meio do ano. Mas a data mais favorável é o começo do ano, então já aproveita o começo do ano para ficar. Estar empregado ou empregada e com isso passar pelas adversidades com muito mais facilidade. Se você já trabalha, deixa eu contar para você. Ó, logo no começo do ano, oportunidade de evolução. Lembra que eu mostrei a carta da árvore? É você recebendo os frutos por aquilo que você planta, aquilo que você faz. Saiba. Aqui pede muito como conselho, saiba aproveitar as oportunidades, não desvalorize. Por menor que seja, porque tem oportunidades que vão começar de modo pequeno e depois vão crescer, tá? Então não tem aquele olhar mesquinho de querer só o que é grande de imediato. Não, tem coisas que você prefere uma plantinha pequena, um bonsai, que é uma arvorezinha pequena, ou você prefere uma semente de uma palmeira. Você pegar a semente de uma palmeira, ou vamos supor de um coqueiro. Você planta, você vai ter que ter paciência, mas quando ele crescer, ele vai ser muito maior que um bonsai. Então, aqui no trabalho, pede muito isso. Não troque as coisas só porque algo de começo é menor. Não troque, porque aquilo tem muito potencial. Então, você tem que valorizar. É, meio do ano, facilidade de conquista de clientes, de desenvolver parcerias. É ótimo se você é autônomo, é dono de empresa, vai querer contratar funcionário. Meio do ano é maravilhoso para encontrar uma pessoa muito boa para você contratar, ok? Agora, final do ano, pede atenção. Atenção especial, principalmente, ó, deixa eu explicar bastante aqui para você. Principalmente assim, ó, cuida bastante da reputação do teu trabalho. Ah, eu tenho uma empresa, cuido da reputação da empresa. Ah, eu trabalho em uma empresa, cuide da sua reputação dentro da empresa, porque aqui dá a sensação que no final do ano a sua reputação ela vai ser muito levada em consideração. E se você não tiver uma boa reputação no final do ano, você vai perder clientes. Se você tiver uma boa reputação, você não chega a perder clientes, mas também você não é que vai conseguir muito mais clientes, também não vai, mas você vai estar mais protegida ou mais protegido dessa situação, tá? Porque assim, aí, por exemplo, aí eu sou dono de um negócio, tem uma cliente minha que ela tem frequentado aqui, mas ela está sempre insatisfeita. Pode ter certeza, muitos desses clientes que estão insatisfeitos com alguma coisa, mas continuam comprando, ou fazendo, ou contratando, muitos, se for o teu caso, no final do ano vão abandonar de vez. Então, zela pela reputação e zela pela qualidade do serviço que você faz, tá? É igual eu tinha um plano de internet que não pegava. A internet era péssima, mas aí eu esperava, ai. Quem sabe no outro mês eles não consertam aquela preguiça de mudar de empresa de internet, né? Ter que cancelar um contrato para fazer outro, para ligar para lá, para eles virem, para instalar. Ele tem que estar esperando aqui, aí tem que parar um tempo para atender eles e deixar eles arrumarem isso e aquilo. Então, aí eu ficava deixando, ah, vamos, tomara que eles resolvam. Até que chegou um ponto, não desisto, não volto nunca mais. Não contrata aquela empresa mais nem de graça. Nem me dando de graça, que nem de graça tá prestando. Entendeu? Então aqui cuidado se você tem empresa que presta serviço, que vende coisas, porque
Você vai encontrar um hiato aí no meio da história. Um não, uns, né? Porque aqui não é uma coisinha pequena, ok? Pessoa assim que vai chutar o balde. Então já fica a dica. Trate bem esses clientes ou você vai perder de vez até o final do ano, tá? Mas enfim, agora eu vou à vida amorosa para você. Só recapitulando, o melhor período da vida profissional, o meio do ano é o melhor, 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 melhor de longe. Em segundo lugar é o começo do ano. Agora o final do ano vai depender muito do que você fizer no decorrer do ano. Porque entra aquela história, se a sua empresa não tiver uma boa reputação, haverá uma boa desistência de clientes, ou de pessoas que de alguma forma afetam a tua vida profissional. Mas enfim. Agora eu vou à vida amorosa. Eu comecei falando muito sobre amor no começo da leitura e depois parei totalmente, né? Porque aí depois não saiu mais. Tudo que tinha para sair saiu no começo. Mas vamos lá. Ó, você que quer relacionamento, vamos falar primeiro. Olha, muitos aqui vão gostar muito de alguém logo no começo do ano. Mas cuidado, viu? Cuidado com quem você gosta no começo do ano, principalmente você que não tem alguém. Se você tem alguém, você vai nutrir uma forte paixão ou admiração ou desejo ou carinho pela pessoa amada, né? Porém, tanto você que vai conhecer alguém quanto você que não vai, quanto você que já tem, tanto quem vai conhecer quanto você que já tem. Muita atenção, porque aqui fala assim que você tem muito desejo, tem muito sentimento, tem muita vontade de se entregar, mas a outra pessoa não corresponde na mesma proporção, tá? É, até fica aqui um alerta, cuidado para quem não se relaciona, porque vai aparecer uma pessoa aí logo no começo do ano, porém essa pessoa que vai aparecer, ela, por algum motivo, ela deixa muito a desejar e dá a sensação que você é a parte mais intensa da relação, vamos dizer assim. A outra parte parece que está mais cabeça, ou vai analisar mais, ou não se entregue, não se doa tanto quanto você para que as coisas aconteçam, né? Então, toma cuidado com isso, não apostar muito suas fichas logo no começo do ano, tanto você que já se relaciona quanto você que queira conhecer pessoas. No meio do ano, tem uma energia boa? Tem, porém, diz que você vai ter que respeitar as pausas que a vida dá. Presta atenção a isso que eu estou te dizendo, respeitar as pausas que a vida dá. O que que significa isso? Por exemplo, se você se relaciona com alguém, haverá relacionamento? Haverá relacionamento se você conseguir lidar com o começo do ano, porque o começo do ano, assim, você vai sentir pesando na balança muito mais para você do que para o outro, ou exigindo muito mais que você faça as coisas do que o outro, porque o outro não vai ter tanta doação quanto você, tá? Mas se você se dedicar e tudo mais logo no começo do ano, no meio do ano, o que que eu estou falando com pausas? Respeite as pausas que a vida dá. Porque eu vejo a conexão entre vocês diferente, sabe? Parece que vão ter mais momentos de silêncio, a conversa não vai ser mais tão intensa, sabe? É mais nesse sentido que pede atenção para você. A conexão não vai ser tão intensa. Haverá desejo e bem-querer? Haverá. Até fulano vai até melhorar o comportamento com você, mas você vai sentir esses momentos de pausa e você vai ter que ter sabedoria para respeitar e não entender que isso é um distanciamento completo, mas é só um processo do relacionamento. Você que está querendo conhecer gente nova, melhor período, olha, no meio do ano, fixar relacionamento, uma coisa muito séria, alguns até vão conseguir namorar, dependendo dos outros signos e dependendo das previsões mensais. Mas a grande maioria aqui tem mais energia de contatinhos com os quais você não terá tanta frequência, tanta intensidade assim.
na paquera, mas é o que é mais favorável para você. No final do ano, aí no final do ano fecha legal, hein? O que não aconteceu no começo e no meio do ano, acontecerá no final do ano. O que não teve de bom, não é que não vai ter nada de bom no começo e no meio do ano, mas você entendeu. O que não teve de bom, terá de bom no final do ano. Ou seja, é a melhor temporada para você. No final do ano, muitos terão oportunidade de firmar um relacionamento e um relacionamento longo. Aqui já diz uma coisa que vai ter chão para bom tempo, entendeu? É, firmar coisa realmente séria. Porém, vai ter que ter essa paciência de como lida com o começo e o meio do ano. Já expliquei para você. Mas enfim, então, para você que quer relacionamento, já está explicado, mas eu vou falar mais coisas aqui. Você que já tem relacionamento, está explicado. No final do ano, você tem uma grande oportunidade de dar um salto de qualidade na vida amorosa, de amadurecer muito mais esse relacionamento, de sentir muito mais firmeza na sua parceria com a pessoa, no seu casamento, no seu noivado, no que quer que você tenha no seu relacionamento com a pessoa, ok? Aí traz essa firmeza mesmo, aí amadurece, e aí você vai sentir que o chão é firme para caminhar, andar e fazer o que você precisa nessa relação, tá? Mas você tem que sobreviver no primeiro e no segundo período do ano, ou seja, no começo e no meio, para depois colher esses frutos no final, tá? Mas nada impossível, é só você ter atenção com os alertas que eu te dei. Agora vamos lá. Ó, independente de você se relacionar ou não, alguém vai aparecer no começo do ano. Se você já tem alguém, aí é essa pessoa. Só que eu vejo você se doando muito mais do que a pessoa se doa. Eu vejo a pessoa sendo um pouco mais, entre aspas, cri-cri, como assim cri-cri? Cri-cri de criteriosa, cri-cri de ficar colocando condições. E por um lado você tem que ter cuidado, mas por outro você tem razão que o seu comportamento vai ser de ter esperança. Então você vai olhar para a pessoa e vai falar assim: olha, essa pessoa está um pouquinho, ao meu ver, aos seus olhos, não estou dizendo que a pessoa é chata, mas aos seus olhos ela estará chata. Para você ela vai estar chata. E aí você vai pensar com você: ah, ela tá chata, mas eu vou tocando esse barco e uma hora vai melhorar. Então você, graças a Deus que você vai ter essa esperança. Se você continuar com essa cabeça, vai ser bom, porque é o que eu falei para você, até o final do ano você vai dar um salto de qualidade. A questão é sobreviver no começo e no meio do ano com essa pessoa. Mas chegou no final do ano, aí vai ser hora de receber o prêmio, ok? Você que não se relaciona, vai conhecer uma pessoa um pouco difícil, tá? Não vou garantir que é essa pessoa que vai perdurar na tua vida, que vai ficar por longa data, vai chegar até o final do ano. Aí você confira as previsões mensais, porque aqui vai, alguns vão conhecer alguém que vão ter um caso no começo do ano, mas depois vão ter um caso, vão ter um contato, mas depois há um encerramento. Outros que se esforçarem mais já vão conhecer uma pessoa no começo do ano e a trancos e barrancos vão conseguir perdurar esse relacionamento até o final do ano, para no final do ano você ter realmente esse salto de qualidade, tá? Ah, Giato, mas então, e no meio do ano vai ter oportunidade, caso eu faça parte desse grupo que só vai ter um casinho no começo do ano e depois vai encerrar? Então, vai ter oportunidade, vai ter uma pessoa que vai querer muito se aproximar de você. Só que ela vai querer sentir firmeza, tá? A espiritualidade vai mandar alguém para você, que fala coisa de destino mesmo, que vai mandar alguém para você. Então, assim, quem não conseguiu uma coisa um pouco mais firme no começo do ano, conseguirá no meio do ano, desde que se abra para isso. Sempre falo, quem não é visto não é lembrado. Se as pessoas não sabem que você existe, não tem a mínima chance de alguém se aproximar de você e ter alguma coisa com você. Então vá a festas, acesse aplicativos, curta a vida, viagem, enfim,
Faça o que for possível para se socializar, esteja em aplicativos, grupos de aplicativos e coisas assim, de redes sociais e coisas assim. Eu já vi gente até começando namoro nos comentários do YouTube. Já teve gente, a pessoa escreveu um comentário, a outra, fulaninho, foi lá e falou assim: Nossa, como você é bonita. Aí fulaninha foi lá, falou assim: Ai, também gostei de você, ó minha rede social aqui. Aí depois eu fiquei sabendo que, ó, os dois, ó. Então, já aproveita, já olha aqui, ó. Já veja se já tem algum interessado nos comentários. Ok? Quem sabe você não aconteça com você o mesmo que aconteceu com essa mulher. Ok? Mas enfim. Mas é que traz essa energia para você. Se não é no começo do ano, será no meio do ano. E aí, no fim do ano, fecha com chave de ouro, porque aí sim vai ser o período mais propício para você desenvolver um relacionamento, uma coisa que tem chão para ser séria, desde que você aproveite a energia, confira as previsões mensais para sempre ver as dicas e sempre seguir o melhor caminho possível, ok? Mas enfim, agora. A questão é mais aguentar o começo do ano, você que se relaciona e você que ainda não tem alguém, aguentar esse fulaninho ou essa fulaninha, porque no meio do ano dá uma melhorada, tá? Melhora a ascensão tanto da sua parte quanto da dele. É dele ou dela. Traz essa energia boa. Agora, o relacionamento é isso, você vai ter que entender. Sabe, você vai ter que entender e ter paciência para desenvolver a relação no começo e meio do ano, para no final realmente você ver que tudo compensou, que valeu a pena, ok? Estas são as previsões para você. Tem realmente uma energia muito boa, de vitória, até o final do ano. Você só tem que ter essas perspectivas, mas eu acredito que você terá, porque eu já falei aqui que você está numa fase, estará no começo do ano. Uma fase que você vai alimentar muito os seus sonhos e vai ter sabedoria para alterar os seus sonhos de acordo com as suas possibilidades, mas sempre tendo esperança no futuro e batalhando para melhorar as coisas com a pessoa amada ou com a pessoa que você vai conhecer, enfim. Então, essa esperança que é muito importante para você desenvolver bem o ano, no final do ano, receber o prêmio, vamos assim dizer, isso você terá. Então, aí vai fechar com chave de ouro no final do ano, é só ter a devida paciência. Ok? Agora eu vou para ex. Ex já falei para você logo no começo da leitura, porque logo no começo da leitura falou. Tem ex louquinho por você e logo no começo do ano, oportunidade de firmar relacionamento sério. Oportunidade de firmar relacionamento sério. Aproveita. Aproveita. Começo do ano é o tempo que você tem para se esforçar. E fazer o possível para se aproximar da pessoa amada aí para ter novamente esse ex. Agora, ai Jato, como que eu vou fazer isso? Veja as previsões mensais, os conselhos que eu dou por lá, tá? Aqui, como são muitos assuntos, eu não posso ficar aprofundando muito os conselhos. Eu já estou dando um conselho por alto. Por quê? Porque no meio do ano é difícil desenvolver algo mais sério com ex. No final do ano não é impossível, mas também é difícil. Também é difícil. Fala que no meio e no final do ano tem muita inconstância. Muita inconstância. O que que é inconstância? Fulano uma hora quer, outra hora não quer. Fulano uma hora conversa, outra hora não conversa. Fulano uma hora se abre, outra hora não se abre. É isso que eu quero dizer com inconstância. Agora, no começo do ano, se você já aproveitar a energia do começo do ano, você já consegue arrebatar a pessoa no começo do ano. Muito embora eu tenha que te dizer, tá? Essa pessoa aparenta ser uma pessoa que cansa rápido de relacionamento, pelo menos com você. Não que ela vai desistir, que ela vai te largar. Aqui não marca necessariamente que ela vai te largar, mas que ela cansa no sentido assim, de que você pode perceber que no começo do ano é muita empolgação, depois no meio, no final do ano, você vai perceber que era uma empolgação de começo, vamos dizer assim, de começo de relação. Então, não desenhe a pessoa com base naquilo que você ver dela no começo do ano, porque aí a decepção virá. Entenda assim que ela vai estar muito empolgada e ela vai estar naquela fase assim meio diferentona no relacionamento, né?
fora de si, vamos dizer assim, quando a gente está fora de si, de tanto que a gente gosta de alguém, então ela vai estar assim por você. Então, siga os conselhos, siga as dicas, que é um ano bom, principalmente no começo do ano, para voltar aí a lidar, a se envolver, a ter coisas com isso, tá? Essas são as previsões, que Deus te abençoe e agradeço por você estar aqui, te espero nas próximas previsões e espero que você tenha deixado seu like maravilhoso para que eu possa lançar as suas previsões com mais rapidez na frente dos outros signos. Que Deus te abençoe. Agora está na hora do Giato ir embora e fique sabendo, todas as previsões anuais já estão gravadas, você foi o último. Então, corre lá para o canal para você assistir os seus outros signos. Bênçãos, alma querida, alma bendita!